louco, Paulo? Que é isso, rapaz? Não te falei que a obra ia começar? Já começamos a escavação aqui do subsolo. Puxa vida, mas é muito fundo isso aqui. Depois, não parece, né, que é tão fundo. Depois eu vou te mostrar a piscina também. Essa parte aqui, ó, é o estúdio. O estúdio? Seu e da Lelinha, né? É. Que aqui eu acho que é ela que manda, né? Dela, ela que manda na casa toda. Né? E deste lado aqui, Guilherme, eu quero te mostrar, tá toda a parte técnica da obra. Certo. Aqui tem uns depósitos, banheiros. Aqui é onde tem o banheiro. Ah, entendi. Perfeito, banheiro. E ali, inicialmente, nós não teríamos uma área técnica. Uhum. Criou depois e eu quero te mostrar lá no local. Vamos lá ver? Essa área técnica pode ficar aqui, subterrânea? Tranquilo, vai ter ventilação e a gente vai colocar ainda uns equipamentos ali dentro. Vamos lá ver? Vamos ver. Vinícius, mostra para o Guilherme, por favor, aonde é a área técnica aqui. Guilherme, então a sua área técnica vai estar posicionada nessa região aqui, ó. A gente vai ter essa posição aqui de encontro até a parte onde começa o estúdio. Quer dizer que a pessoa que vem da manutenção não precisa entrar na casa, ela pode entrar pelo estúdio e... Isso, ela vai ter um acesso total separado da casa para ela conseguir fazer toda a manutenção da sua piscina. E essa área técnica pega também filtro de piscina, etc? Então, é uma mudança que nós fizemos, tive uma reunião na Zen Lazer. O Secane, diferente do projeto inicial onde a casa de máquina estava ao lado da piscina, ela vai ser aqui. Tem que providenciar o projeto, né, pra gente dar andamento. Tá bom, eu já trago o projeto. Você já quer deixar as passagens em viga, em muro? É aconselhável, já deixa num lugar para não ter que estar quebrando depois, né? Então eu trago isso daqui para você segunda-feira, para você poder executar essa alvenaria e também te trago o projeto da piscina. Combinado. Tá bom? Vamos essa lá. Essa profundidade tá certa, Secane? Tá certa. Você mediu? Segundo o projeto e terraplanagem tá correta. Sua trena não tá errada, não. Ah, não, a trena não é. Mas vou te falar uma coisa, a abertura, ela é maior do que o espaço real. Pra você poder trabalhar. Por quê? Pra gente poder trabalhar, impermeabilizar, não é isso, Secane? Exatamente. Senão a equipe do Secane... folga, né? Entendi. Senão não consegue trabalhar. E depois nós vamos aterrar tudo isso, a terra que vai aqui, tá depositada ali em cima, pra poder trazer. Mas mesmo assim, mesmo você tendo deixado o espaço pra trabalhar, é bem grande isso aqui, né? É, precisa de pelo menos 1 metro pro lado de fora, né? Grande, né? A gente precisa marcar de trazer a Lelinha um dia aqui para ela conhecer o estúdio. Só falta ela reclamar que é pequeno. Só falta ela falar que é pequeno, que não cabe. Pô, isso aqui é a piscina. Guilherme, daqui um pouquinho você já pode nadar. Já? Seguinte, essa é a área da piscina. Ela está um pouco maior realmente para a gente poder trabalhar, mas tem algo muito importante que o Forne, o professor está estudando, porque nós temos uma estrutura que sai do fundo da piscina e vai até o segundo andar. Vai até, então essa estrutura e tua sala tá ali. Vinícius, onde é que fica a escada dessa piscina? Bom, Guilherme, nós temos daquela lateral para cá, 1,50 m, onde inicia a parede, que vai ser a estrutura para poder estar estruturando a parte de cima da casa. Entre esse 1,5 m ali, nós temos a escada que desce para a então, parte mais funda da piscina. A escada desce atrás do isso, do atrás da parede. Tá. E a piscina é quantos metros separada do muro? 1,5 m. 1,5 m? Então você tem um paisagismo todo em volta, um passeio que chega lá. E aí, Lô, vai fazer algo muito legal. Com certeza. Tá? Então, semana que vem estamos começando a estruturar essa piscina. Rapaz, eu me surpreendi com o que eu encontrei aqui. Realmente, o Paulo, o pessoal tinha falado que tinha mandado umas máquinas para cá, mas eu achei que era só uma terraplanagem. Estava preocupado que essa obra não começava, mas hoje eu fiquei realmente surpreso, assim. O estúdio, a área de estúdio já está toda aberta, a área da piscina já está aberta. Que bom, é bom que eu vou ficar mais exigente aqui até o final. Guilherme, seria bom daqui uns 15 dias trazer a Lelinha na obra, hein? Ela acho que ela vai se surpreender. É, com certeza, ainda mais com esses buracos, monstros aí. Não, e as alvenarias estarão prontas. Qual que é a profundidade dessa piscina, Paulo? 1,5 m. 1,5 m? 1,5 m. Ô, Paulo, então em 2 semanas você... Nós já vimos essa piscina pronta, a estrutura dela pronta? A gente vê toda a estrutura da piscina pronta e não vai estar finalizado, mas a gente vai caminhar com a estrutura da parte do estúdio e aquela parte de baixo. E eu preciso mesmo acelerar porque... Eu quero ganhar um pouco de tempo no cronograma para algum imprevisto mais para frente. Hoje a gente está em cima do cronograma, mas a ideia é caminhar um pouco mais
Essa questão de cronograma, muitas pessoas não se importam se tem alguns imprevistos, se vem alguns problemas externos. E eu, como engenheiro, eu tenho que estar comprometido em cumprir essas datas previstas. E isso eu tenho que lidar com a cobrança do cliente, a cobrança do engenheiro responsável da empresa, para poder cumprir os prazos do cronograma. Ô Vinícius, agora com você, você tem que cumprir o cronograma então, né? Sem dúvida. Neste mês, o cronograma é a infraestrutura da casa pronta, porque no mês seguinte a gente já começa a alvenaria, é isso mesmo? Com certeza, esse é o nosso comprometimento com o cronograma. Compromisso firmado? Firmado. E então, se tá é que não cumpra, que você vai se ver comigo. Olha lá, olha o patrão. Olha o patrão. Agora, eu tenho um desafio para vocês. Vamos lá, nosso desafio, hein? Você percebeu aí na demonstração que são portas, né, de grandes vãos, certo, né, mais planas. Porque nós temos uma porta de 6,90 metros de altura. Caramba, né? É grande. Eu não gostaria de uma abertura convencional. Certo. Como a gente tem essa linguagem brasileira, eu estou trazendo um pouco da linguagem daquelas casas que tinha a porta camarão. Só que com isso, eu quero dar esse brilho da verticalidade. Certo. A gente consegue fazer essa porta? Uma porta dessa de 6,60 de altura nesse sistema, inicialmente eu vou ter que procurar um estudo de engenharia para desenvolver algumas ferramentas para poder suportar esse peso. Certo. Tá? Posso sentar, fazer um estudo de engenharia para a gente ver o que a gente faz. Mas é possível, tudo é possível. Por isso que eu procurei vocês. O André fez alguns pedidos difíceis para a gente, mas, como é o André Soares, a gente já esperava esses desafios. Vamos lá! E eu gosto de projeto assim, eu gosto de projetos desafiadores, né? Uma coisa fora do comum. Por fim, para a gente esgotar, eu estava imaginando, tá, trabalhar na linha do PVC. Certo. Vocês têm aquele PVC com perfil mais slim, sabe? Para não aparecer muita massa. Aí a gente tem várias linhas no PVC, eu tenho a High Design, tem uma outra linha mais simples, mas ainda eu acho que uma casa desse padrão merecia um perfil robusto. Acredito que ele fique mais bonito esteticamente na sua casa, na casa do cliente. Estudar junto com a minha equipe lá. Legal. Então a gente trabalha junto e eu te dou posicionamento. E assim que eu apresentar para cliente, eu posso voltar com eles para apresentar? Claro, com certeza. Com certeza. Com certeza. Estamos esperando. Deve trazer. Então, agendado. Legal. Importância de saber de todos os produtos, materialidade que serão aplicados na obra lá na frente. Por isso nós estamos passando item a item para uma melhor concepção, uma melhor colaboração de todas as equipes, não só de projetistas, mas também de fornecedores. Hoje é o dia 1º de janeiro de 2022 e eu estou começando o ano cheia de expectativas. Esse ano é o grande ano que a gente se muda para casa nova, né? Assim, eu espero que seja logo. Muito ansiosa por esse ano de 2022, que a gente já começa com grandes perspectivas. 2021 foi um ano muito bacana, porque foi aonde a gente começou a realizar o sonho da nossa casa. Muitas coisas, né, aconteceram. Eu confesso que passei os últimos meses aí do ano muito ansiosa, porque eu não vi a obra começar. E por mais que a gente tenha sido brifado com todo o pessoal de projeto, que a gente iria passar por um processo diferente, onde os projetos eram a principal característica dessa obra, para depois a obra andar mais rápido. Enfim, embora tudo isso tenha sido dito e falado, a ansiedade da obra sempre foi muito grande. Parece que a gente quer ver a coisa acontecer, né?
A gente precisa ver ali. Nós estamos acostumados com aquela coisa do tijolo, do terreno, enfim. Mas eu estou muito contente, muito ansiosa e que 2022 seja um ano aí de muitas comemorações na Casa Nova. Eu imagino que no próximo ano novo, né, esse ano novo agora de 2022 para virada, de 22 para 23, a gente esteja comemorando na nossa nova casa. Então eu começo o ano hoje com uma expectativa imensa de fazer a minha mudança. A chegada de um novo ano é sempre um momento de muita expectativa, de mudanças, de melhoras. Especialmente esse ano, nós estamos de mudança para uma nova casa. A casa que a gente construiu, a casa dos nossos sonhos. Então é um ano de expectativa muito especial para nós.